de novo, depois de novo. Se arrumar. Aí quando voltar, pode voltar. Um papo, socorro. Socorro. Primeiro começa com o unilateral, depois o bilateral caminhando. Chegou aqui, troca, tá? Já fui vencido no combate.
pode fazer soco barreira caminhando. Primeiro faz parado, depois de parado pode caminhar. Ok, relaxa. Dante livre, quer tomar água, pode tomar água. Deu até isso. Ainda bem que foi eu, hein? Aí tá bom, luxa. Thank you.
Natação. Natação? Natação. Leve, hein? Light. Light. Light sal. Aí pode ir. Direto. Tentar aqui fechar a mão. Você vai ter assim, né? Procure tentar usar mais os bloqueios, tentar bloquear, usar bastante bloqueios. Tem as duas mãos, ok, aí tá bom.